Filmando. Ah, eu entro na praia. Da hora. Que bonitos extraterrestres. É da hora ficar perto, velho, pra ver. Tá ruim a imagem, caralho. Danilo, pô, dá pra ver se a gente for aqui naquela carrinha. Vamos lá. Tá perdendo, Bia. Coisa mais linda. Olha que lindo. Vamos tá gravando, Danilo? Aham. Viva André Luiz! Viva Beatriz! Tá gravando meu nome. Ui. Olha que lindo. Que lindo! Cala a boca, menino da boca de tigela. Vai me escutar? Outra! Acabou! É, bem alto assim, né? Que louco! Meu Antônio tá lá! Olha que da hora agora, do meu lado. Agora tá da hora. Ai, que Que lindo! louco isso aí, velho. Ai, que lindo! Bia, vai chamar a mãe, Bia, pra mãe ver. Vai chamar a mãe, Bia. Que lindo! Minha mulher precisa lá. Da hora agora, vamos ver. Só a esquerda, que louco. Ah, Ô! o bagulho desse cão em mim, né, Biriguei? É? Faz que desse cão em mim, tem um. Aí, o que você fez, Danilo? Você faz, Vitor? Foi assim. Caiu um monte de gente. É? Ó, tu. Que da hora isso daí, ó. Olha lá, ó. Oh, olha que lindo! Virou um monte! Virou um monte, viu? Uma só. Aqui dá pra ficar melhor. Ai, que lindo! Olha lá mais uma, ó, ó, vendo alto essa daí. Nossa, olha que da hora, agora dá pra ver louco, né? Olha que louco! Olha que louco, meu. Ó, Outra. bum. Falhou. Ó, ó. Foi eu não. Olha lá, ó, que Ah, louco. tá subindo. Olha lá, desce, desce. Foi não. Ô, vamos lá, é tão pertinho. Que linda aquela lá. Essa vai brilhar, acho que vai brilhar. Desce, desce, lá, desce. Eu tô vindo aqui. Olha que louco, mano, aqui, olha que louco, tá vendo? A sombra aqui, aquela explosão, que louco, velho. Hã? Pra ver? É. Vamos lá, vamos lá. Olha que ela está aqui. Desce. Desce. Ai, que bonito. Agora corre, Danilo, pra gente... A Alessia está aqui, ó. Olha lá, outra, outra. Beleza. Beleza.
Ah, não vai vir não. Ô, meu filho. Coisa boa, fica vindo. Frio, velho. Parece que ficou lá. O meu fica lá mesmo. Deixa eu ver ela não quis vir. Minha mãe atravessou. Ela só muito. Tá tendo fogo lá ainda. Olha lá, Danilo, olha o fogo. A fogueira lá, Danilo. Olha lá, Danilo. Primeira vez que eu tô vendo botar fogo, Danilo. Vamos cortar o pastinho aqui? Vamos. Aquele coqueiro vai pegar fogo, velho. Hã? Aquele coqueiro lá. Pega fogo não. Não vendo nada. Vai iluminar na cara do povo. Tem uma estradinha ali, vamos lá. Aqui na estradinha. Louco, Danilo. Botando fogo em tudo já. Aqui, ó. Aí não vai sair não.